Hoje termina a fase de grupos da Copa Elite da Ásia. Tem muita gente boa que pode ficar de fora hoje, Thiagão. Infelizmente, não tem espaço para todo mundo no mata-mata. Vale a pena ficar ligado. Barcelona e Bayern de Munique. E temos novidade no jogo de hoje. Tem estreia ali no ataque. É sempre bom contratar atacante, Caio, porque é uma posição que desgasta muito ao longo da temporada. E, de fato, é quem decide os jogos. Então, é sempre bom você ter várias opções do meio para frente. E veja aí a escalação do Barcelona para hoje. O técnico armou o time no 4-3-3, com o atacante centralizado. Arrancada com a bola. Arriscou pro gol. Bola para fora. É tiro de meta. Bernard. Suou, tentou de fora da área, pegou firme o goleiro, um chute de muito longe. Chute precipitado, Thiagão, tava longe demais para dar no gol. Miller. Batistuber, Bernard, Miller, Roibieri, bela interceptação numa hora perigosa. Jogou dentro da área, a bola saiu e o tiro de meta está marcado. Lacazette foi para o Chelsea, ele saiu do Lyon. Minhas fontes ainda não descobriram todos os detalhes da negociação não, Thiago. Mas vou correr atrás de mais informações. Robin. Rafinha. Rodri. Bernard. E lá vem Barcelona. Olha o cruzamento. É apenas tiro de meta para o goleiro cobrar. Foi bem, o professor agora deu a vantagem e depois mostrou o amarelo. Perfeito, fez tudo certinho. Vidal. Rafinha. Rodri. Boa troca de passes. Vidal. E tem Barcelona no ataque. Tentativa do gol. Defesa impossível do goleiro. Bola pela linha de fundo. Escanteio. Todo mundo respira aliviado. Ele afastou o perigo. Passou de cabeça. Bom lance. Olha o passe de calcanhar. Mandou direto. Defesaço do goleiro. Escanteio marcado. Era um lance difícil, hein? Sorte que ele estava atento. E o perigo não vai embora. Escanteio de novo. Explode no cano e vai para fora. Saiu pela lateral. Neymar.
Vidal. Virada de jogo. Javi Martínez. Os companheiros vão chegando. Bola para fora. Arremesso lateral. Neymar. Højbjerg. Rafinha. Maravilha de interceptação no meio. A plaquinha subiu ali embaixo com 3 minutos de acréscimo. Ninguém vai dar combate? Olha aí o replay do lance, ó. Levou a melhor sobre a defesa e teve a chance de finalizar, Caio. Mas faltou capricho. Depois de fazer tudo certo, ele precisava ter batido melhor na bola. Rodi. O juiz apita e os jogadores vão para os vestiários com o... Técnico do Bayern de Munique vai mexer no time. Vai rolar a bola por aqui, a Copa Elite da Ásia. A gente espera que os times produzam um pouco mais nesse segundo tempo. Afinal, esse é o último jogo da fase de grupos. Direto pro gol, foi lá no cantinho. Gol! Aí não dá pro goleiro chegar, Caio. Ah, não dava pra chegar não, Thiago. Ele foi muito feliz na finalização. Bateu no cantinho. Não dava para o goleiro chegar na bola. Foi uma batida precisa, no canto, por baixo. Já estava na hora. Saiu o primeiro gol do jogo. Vidal. Isso é o futebol arte. Pega o goleirão. Defesa firme. Vai ter troca já já. Quem será que vai sair, Caio? Ah, Thiago, vamos saber assim que o juiz autorizar a troca, vai. Javi Martínez. Arriscou. Não entra aqui, defesa. Tinha muita gente na área, o goleiro gritou, é minha, e levou a melhor. James Rodríguez. Opa, falta duríssima. Vai pro chuveiro, hein. Que isso, que entrada dura, o cara já tem amarelo, Caio. Ele pediu pra ser expulso e o árbitro perdoou. Substituição que todo mundo queria. Vai entrar Lionel Messi. Vai levando a bola, o lance é perigoso. Gol, gol, gol! E olha, parece que com ele é sempre assim, mais jeito do que força. Esse tipo de finalização é característica dele mesmo, Thiagão. Ele costuma colocar a bola aonde quer. Caio Ribeiro, você concorda com essa substituição aí? Olha, Thiago, ele estava muito bem no campo e não merecia sair, não. Mas o treinador deve saber o que está fazendo. Ele pode ter sentido algum desconforto. Javi Martínez. Tem falta marcada contra o Barcelona.
Saiu o cartão amarelo. Vidal. Bernard. Rafinha! Outra finalização dessa, até eu vou vaiar aqui, hein? Muito ruim. Turan. Messi. Lance perigoso. Pegou o goleiro com tranquilidade. Neymar. Bom lance para passar pela marcação. A marcação não deu espaço, ele se atrapalhou e saiu com a bola. Turan. Suárez. Ganhou o jogo de corpo, ficou com a bola. Foi embora pela linha de fundo. Tiro de meta. É hora da gente ver o gol mais uma vez. Tem replay na tela para vocês. Robin. Vidal. Uma interceptação na hora certa. A pressão era grande. Perderam a posse de bola. Bola pro gol. Ah, agora ele ficou chateado com o erro. Douglas. Turan. Substituição a caminho, Caio. Thiagão, ele não é louco de tirar o craque do time, né? Vamos ver, assim que a bola sair a gente descobre. Leva a bola com a cabeça erguida. Messi! Gol! Isso é tão repetitivo que perde até a graça. Gol do Messi, gol do Messi. Mais um. Marcar um jogador desse é um pesadelo para qualquer defensor. E a vantagem só vai aumentando por aqui. Faltam só mais 7 minutos. Rodrigues. E a gente esperava um jogo mais equilibrado, hein, Caio? Espera. Olha a chance! Tiro de canto que já vai ser cobrado. Sérgio Busquets. Bola para fora, mas valeu o esforço. Ele se esticou o máximo que deu, Thiago. Mas não pegou em cheio na bola, não. Turan. Suárez. Ele tem espaço, hein? Pegou o goleiro! Rebateu! Pegou o goleiro! Olha o rebote! Neymar! Miller! Vidal! Valeu o esforço para fazer o corte! Jogo 1, 2, 3 a 0 é o placar final.